さっきお前の目の中にダイヤモンドのように固い決意を持つ気高さを見た。だが落ちたな。ただのゲス野郎の心に。落ちる落ちるだって。落ちて砕けるのはこいつらの方だ。もう間に合わねえぜ。地獄を味わえ、ぶちゃまし。何をやったってしくじるもんなのさ、ゲス野郎はな。アリーベデルチ。Dá like e compartilha, por causa que a gente ser grátis ajuda demais. Let's do this. Chora não, vagabunda, chora não. Me ajuda, Yoda! O que você tá fazendo, menor? Meu Deus do céu, Yoda! Boom, bam, bada bop, boom, pow. キラークイーン第三の爆弾、バイザーダスト。Olha a mensagem! Olha a mensagem! Was that on that eat? Nope.
Vai, teia! Toleiro, véi. É lasca mesmo. Ai, de meme. Oxi. Desgraçado. Catch it, bitch! Nyaw! Wow! É tu, né? É tu, né, rapaz? É tu, né? Tu vai apertar de novo? Tu vai apertar de novo? Cansado de ser humilhado, Corotinho se levanta e diz: você pode ser bom na briga, mas quero ver na bala. Thank you.